Meu nome é Esther Sabino, eu sou diretora do Instituto de Medicina Tropical. O Instituto foi criado em 1959 e é um instituto especializado da Universidade de São Paulo. Nós nos dedicamos à pesquisa de doenças tropicais, como doença de Chagas, leishmaniose, dengue, zika, chikungunya. Através de um programa de aprimoramento da Secretaria de Saúde e organizado pela Escola de Educação Permanente do Hospital das Clínicas, nós oferecemos estágios para as diversas áreas do conhecimento no nosso instituto. Os estagiários recebem uma bolsa da secretaria e trabalham conosco durante um ano. Então, esse é um convite para vocês entrarem na página e pensarem em fazer o seu aprimoramento conosco. Os nossos estágios estão dentro da área que se chama Técnicas Avançadas em Análises Clínicas. Nós temos várias opções e você pode encontrar no site.